E aí, galera, aqui quem fala com vocês é o Mega Play. E bom, galera, como vocês já viram aí no título, né? Hoje estou trazendo para vocês mais dois PL aqui muito foda, galera, muito foda mesmo. E que o seu servidor vai estar necessitando muito, muito desses PL, galera. O PL é de Pure Chat, né? E o Pure Permis, né? Lembrando que esse PL já está todo configurado, né? Mas você também pode estar editando, galera, editando ele. E caso você não sabe editar esse PL, galera, as configurações, as permissões, deixa aí nos comentários, né? Que eu vou trazer para vocês num próximo vídeo ensinando, beleza? Mas eu sei que você já sabe como tá configurando o tals aí. E cara, eu vou vir aqui no chat, né? Vou digitar aqui um pontinho, ó. Já tô com a tag Supreme, galera. Para você tá setando uma tag ao play, galera, você vai vir aqui, ó, barra 7, 7 group, acho que assim fala. No caso que eu colocar meu nick, né, Mega, eu vou estar colocando uma tag, galera, lendário, lendário. E ok, galera, vou estar vindo aqui no chat, ó, já tô com a tag lendário. E lembrando, para você saber, galera, qual grupo tem, qual tags tem o seu servidor, né? Vamos vir aqui, barra grupos, eita, digitei errado ali, é assim, beleza? E vão estar dando ok. Pure Perm, Pure Chat, já tem a tag, jogador, nome mais, YouTube, mini YouTube, Supremo, lendário, veterano e tudo mais, beleza? Como vocês estão vendo aí. E cara, esse é o PL que eu trouxe pra vocês hoje, beleza? Só para não deixar o canal sem vídeo, né? Eu tô trazendo esses plugins para vocês aí, muito simples, né? Mas, cara, é um essencial para um servidor de factions aí. Ou, galera, você pode estar aí modificando e tal, né? Vou deixar a permissão dele, né? Aí na descrição para você estar setando ele no seu servidor, beleza? Lembrando também, queria que eu pedir para vocês entrar no meu grupo, né, galera? No grupo do WhatsApp aí. O link vai estar aí na descrição. Caso você tiver com uma dúvida, galera, se você está procurando alguma pessoa lá do grupo que vai estar te respondendo, né? E eu também vou estar te respondendo, beleza? Então, mas só não floda o meu chat, né, galera? Pelo amor de Deus. Então, cara, se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no meu canal. E é isso, falou, fui.